ensinamento. Quer que faça o quê? Eu sou Messias, mas não faço milagre. O Brasil como um todo reclama, volta ao trabalho, essa destruição de emprego irresponsável por parte de alguns governadores é inadmissível. O preço vai ser muito alto na frente. Do mês de abril e na segunda metade do mês para frente houve um aumento realmente, eu posso dizer que em torno aí de 30%, 30 a 40%. Save the lives of the protectors of the forest from coronavirus. We are in front of a disaster, something like barbarism.